Fala galerinha dos Pokés, tudo beleza com vocês? Aqui é o DJ Alan chegando pro primeiro dia de batalhas no Na Balada VGC dessa semana. Primeiramente quero lembrá-los que eu estou em todas as redes sociais, Facebook, WhatsApp, Discord, Instagram, Twitter, links todos na descrição, agora também na Twitch, tá? Links também na descrição de vocês, o site roxo, tá? Se inscrevam lá, me sigam lá, tá bom pessoal? Se você quiser se tornar um padrinho aqui do canal, deixa eu só colocar aqui o link para vocês, também está disponível na sua telinha. O link também dos nossos patrocinadores, o Battle Shop, também está disponível para vocês conseguirem descontos. Tudo sobre o desconto tá na descrição do vídeo e também o link para você poder ajudar o Ítalo Mospit a conseguir comprar o seu Nintendo Switch também está disponível na descrição do vídeo. Dá uma força lá, tanto na vaquinha quanto no PicPay, links todos na descrição. Tá, ok, pessoal? Simbora para o primeiro dia de batalhas na balada VGC, velho, dessa semana. Faz tempo que eu não jogo aqui pra vocês no YouTube, mas vamos voltar aí, se Deus quiser, com força total nos vídeos aqui. E, cara, pra você que não viu a análise desse time, vai lá ver, link também na descrição do vídeo, tá? A gente vai jogar com o nosso time tricampeão da Dark Void Cup. Tá? Ranked Battles e simbora para o primeiro adversário de hoje. Tá? Simbora, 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 simbora. Vamos ver se a gente consegue jogar bem com o time, né? Vim de derrota, mano. Tá ok. Ainda tá valendo usar minha galera, né? A partir do mês que vem aí vai mudar tudo. Então, a gente vai ter que montar times novos e diferenciados. É, tá tudo bom, né, cara? Sair da mesmice. Né, rebolar aí para criar times novos bem legais também. O meta vai ficar bem divertido, acredito. Tá? Encontramos um Japoronguinha, um oriental aí que tá com o time de Volcarona, Indeedee. Tem um gelinho que eu esqueci o nome. Esqueci o nome dele. Tá. Mas tem o Kingler, que Giganta Max, acredito eu. Butterfree voltando também. E Cinderace. Butterfree para fazer nego dormir. Com Ponte Ice, Fox Sash, pode ser. Provável, Race com Life Orb, tá, Indeedee pro Follow Me, essa Volcarona não sei, mas enfim, nada, absolutamente nada no time dele me impede de começar com meu lead favorito, que é Zard, Veno e trazer o meu Torco por trás, nada mesmo, tem até o Titar que pode ser bom também, que pode quebrar o set da Butterfree, contra Indeedee também é bom. Contra o Kingler não, mas o Butterfree também é bom. Gerdos não sei se é importante, porque tem na verdade tem o Race e o Kingler de físico. Ele daria melhor também que o Titar, velho. O Titar seria mais pelo Sash mesmo. Mas ele também quebraria nosso Sash. Tá, eu vou de Gerdos também, que eu tenho um Lumberry, mano, que pode me ajudar também. Então, é isso. Simbora contra o Japoronguinha. Simbora, simbora, simbora. E vamos ver o que a gente consegue. Tá. É uma Japoronguinha. Ou Japoronguinha usando o personagem feminino. Não sabemos. Mas. Vamos nessa. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Tá. Indeedee, Butterfree. Seria bom, de repente, vai vir Follow Me pela frente. Heat Wave já ajuda bastante. Então vou fazer o seguinte, eu vou fazer a seguinte play, tá? O Venusaur é arriscado, mas o Venusaur não vai ir. Tá. Eu vou de Heat Wave, mano. Por causa de Follow Me que vem aí. E Max Uzi. No slot da Indeedee. Já aumenta também o Special Attack do meu Zard. Se bem que ele vai bater primeiro que o Venom, né? Mas... de qualquer forma, a Butterfree só pode ser Sleep Powder, mano. E só pode ir no Zard, porque no Venom ele não vai. Não tem porquê no Venom. Então Follow Me mesmo, como a gente preveu. Heat Wave sai, só pode ser Sash, mano, pra ele cair. É Sash mesmo de fato. Sleep Powder vem por aí. Meu Zard provavelmente dorme aqui. E ele errou! Não vai dormir não, porque o Zard tá bem esperto. Max use. Ótimo, porque já aumenta o estágio de special attack do meu Zard também. Ele errou o Sleep Powder, não sei como, velho. O Zard não tá tocando... Ih, é psico, não tem nada a ver. Ele errou, errou mesmo. Será que não é com Ponte Eyes, velho? Pra errar Sleep Powder assim, mas enfim. Tá. A gente continua no Heat Wave, não tem porquê. Uma jogada mais certeira, na verdade, a Air Slash é melhor pra ir pegar a Butterfree, não tem chance, quer dizer, pode errar, mas... Enfim. E aumentar mais... é só se usar de... Ele vai levantar aqui, Indeedee. Caramba. A Butterfree, ok, mas... Com 1 de HP, velho. Tipo, bem... corajoso. Não entendi por qual motivo, mas enfim, tudo bem. Air Slash sai. Você tava torcendo que eu errasse mesmo o Heat Wave, né? Ou foi algum misclick, né? Não sei. Mas Max Cuse sai aqui. E esse livro é da Indy também. Já fica aí... 4x2 pra nós e tem a possibilidade de eu entrar com o Sol do Turco agora ajudando ou o Zard ou o Venom, que estão mais dois, mano. Talvez o Zard seria bom porque o Heat Wave já conecta nos dois e já pode nocautear mais dois embaixo do Sol, mais Solar, com Solar Power e mais o Life Orb e Stab, velho. Nem esse Kingler tanca. Mas enfim, mas eu acho que nem, não há nem necessidade. Vou de Heat Wave mesmo. E o Max vai no leste, lá no Kingler. Ele cancelou a partida e a GG, muito bom. Não tinha mais como ele fazer nada mesmo. Então acho que até foi até misclick da parte dele levantar a Butterfree, mas enfim, 1x0 pra nós. Conseguimos aí uma vitória. Começamos bem o dia de hoje. Uma vitória pra nós aí com o nosso time. Simbora para a segunda partida de hoje. Vamos ver se vai ter o time do adversário. Não. Então, continuando. Subimos um pouquinho no ranking. Bora para a próxima partida. É Trick Room. Trick Room com Hyperion. Então nós temos aí Dusclops, Hyperion, Vikavolt, Marowak, Alola, Clouser e Arcanine para Intimidate. Bem provável. Dificilmente vai ser Flash Fire. Até o Eloísp ele pode ter. É Trick Room. Então a gente não pode deixar setar o Trick Room. Como eu não tenho... Não quero deixar setar, velho. Eu vou começar com o trio mesmo, padrão. E se for mesmo dos Dusclops que tiver ali, velho, eu vou torrar ele com o Zard. Pelo menos essa é a ideia. Vou precisar de Intimidate, vou. Vou precisar de Intimidate. Vou com o Gerdos. Ok. O mesmo quarteto do primeiro time, da primeira partida de hoje. Não. E simbora. Arcanine dos Flops. Quer levantar mesmo o Trick Room já no primeiro turno. Só que eu não vou deixar de jeito nenhum, velho. Ele levantar esse Trick Room dele. Arcanine é Intimidate mesmo. Então, como o Venom também fica ameaçado e eu não quero deixar ele levantar esse Trick Room dele, porque por trás vem Hyperion. Então é Zard, velho. Max Wide Fire é o nome do ataque que eu esqueci no vídeo. Durante a análise do time eu acabei esquecendo, mas Max Wide Fire no Dusclops. A não ser que ele deu a Life Switch e revele agora. E o Torkoal entrando. Porque Dusclops não aguenta Max Wide Fire do Zard no sol, velho. Só se pegar uma roll bem baixa mesmo. Potencializado pelo sol, mais Life Orb, mais Stab, mais Solar Power. Meu amigo, é um tiro, é um canhão. A não ser que ele tenha a Light Switch revele agora, a Light Switch dele. Mas eu vou mirar nele até amanhã. O negócio é não deixar levantar esse Trick Room, brother. De jeito maneira. Não posso deixar esse Trick Room subir, senão eu tô na roça. Então o Max Wide Fire sai, ele nem deu, se ele tiver, não tem a Light Switch pelo jeito. E já era dos Clops. Como eu... Não tem como, amigo, pode esquecer. Não dá. É muita potência, irmão, é muita potência. Snarl, ok. Pra mim tá tranquilo, pelo menos por enquanto, porque eu não deixei levantar o Trick Room dele. Isso pra mim é super importante. Pra nós é super importante. O importante é tentar guardar os Zard, né? Pra mais pra frente também. O Hyperion mesmo. Então ele vai mesmo sem Trick Room, acredito que ele vai levantar o Hyperion agora. Quem não sabe que eu tenho o Max Quake, mas eu tô menos um, velho. Esse Arcanine parece ser bem defensivo. Então não sei se eu já dou no Arcanine ou agilizo a speed do meu Torkoal pra poder dar um in-out nesse Hyperion. É isso que eu vou fazer. Eu vou de Max Ice Stream. E vou de in-out pra cima do Hyperion, a não ser que ele proteja. Poderia proteger o Zard? Poderia, lógico, mas eu não vou ficar prevendo, porque se ele for no meu Torkoal, eu perco a oportunidade de pôr esse gigante pra dormir, é isso que eu preciso fazer. Se ele protegeu, protegeu, mas é bom que eu já acelero também, então... Protegeu, ok, então tranquilo pra mim, porque eu vou dar o Max Ice Stream aqui, vou acelerar meu Torkoal. Ótimo dano no Arcanine, então já deixo ele na range da próxima. E tem o Wide Fire no campo também, ele é Barry. Nem foi crítico, mano, então ele não é tão defensivo assim. Eu tô com menos um de Special Attack, ele vai dar Snarl de novo e vai reduzir. Pra mim não faz... Assim, não... Nesse momento não vai estar me influenciando muito, porque a minha ideia é colocar esse Hyperion pra dormir, velho. É isso que eu quero, entendeu? Então por mais que eu perca o Zard aqui, velho, eu vou colocar esse Hyperion pra dormir. Eu vou de novo de Max Ice Stream pra garantir mesmo esse all. E não tem como escapar. Aqui eu me livro do Arcanine. Ele vai ter que escolher. Provavelmente ele vai no Zard. Isso é melhor que ele vá no Zard mesmo, porque eu consigo guardar o Torkoal depois pra ter sol novamente. Miau. Que era tudo que eu precisava. Rockfall vai ser lá no Zard mesmo. Não sei que ele veio no Torkoal. Não, ele vai no Torkoal. Ele... Tira a minha possibilidade de sol, que não era o que eu queria. Mas de todo modo, o Torkoal fez o trabalho dele. Porque ele vai sofrer do Ice Stream, que tá em campo ainda. A ideia agora é entrar com o Gerdos já pra dar o primeiro Intimidate. Trouxe Vikavolt. Talvez sair com tirar meus Zard daqui, mano. Vou entrar com o Venom. E vou proteger o meu Gerdos. Se ele for no slot lá do Zard é melhor ainda pra mim. Talvez ele ache que ele vai vir aqui no Gerdos, que ele vê que é a maior ameaça dele, velho. Se ele deu Double Fox é bom também, porque meu Venom fica livre. Então... ok. A proteção. Hyperion. Ele vai pegar todo mundo, o Hyperion foi afetado um pouquinho também. Rockfall. Slot do Gerdos veio aqui mesmo. Bom que não pegou o Venom. Gerdos é o mais rápido em campo, seguido do Venusaur, então nós somos mais rápidos mesmo. Depois vem o Vikavolt. É, o Hyperion não vai tomar esse do Sandy, ok, mas é, eu acho que essa foi a sequência. Primeiro Gyarados, assim, de fato, primeiro é Gyarados, depois é Venusaur. Ele tá, o Hyperion dele tá praticamente aqui, ó, ele não tem o que fazer. Então... Gigadreno vai sair pra cima do Hyperion, que é quádruplo. Só que tá no Sand, mano, e ele tem habilidade. Eu acho melhor aqui, velho. Eu vou aqui, velho. E vou de Waterfall, velho, pra cima do Hyperion. Melhor pra derrubar logo, não ficar contando com Sand pra aumentar o special defense dele, é bem extenso. Earth Power vai sair. Ele Levitate, ok. Então não saiu não. Liberdade Charge de novo. Vai levar o meu Gyarados. Então o Vikavolt é Levitate, velho. Não me recordei dessa habilidade dele. Mas enfim, o Venusaur é mais rápido e tem o Zard por trás. Então aqui é praticamente GG. A não ser que usar de R, né? Nossa. Então aqui é slow de bomba mesmo. E mais o Heat Wave. Porque o Air Slash vai passar normal, então... melhor o Heat Wave mesmo, já finaliza. Conectou e aqui é GG. Muito bom. Erramos ali no Levitate, mas não fez diferença. Porque tava com a partida bem encaminhada. Então, ganhamos aí do Cleaning. E é isso. Finalizamos por hoje. Bom, pessoal, 2 vitórias aí pra começar bem a semana com o nosso time tricampeão do Dark Void Cup. Boas partidas. Fizemos boas leituras. Vou finalizando por aqui. Galera, vou finalizando por aqui, tá ok? Se você gostou do vídeo de hoje aí, começando com o time tricampeão Dark Void Cup com 2 vitórias, começando super bem, deixa aquele like maroto pra repar o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, a inscrição é muito importante, sempre compartilhando com o geral dos seus amigos, que é muito importante. Compartilha lá, gente. E cola com o DJ, que é sucesso. Ficando por aqui, um grande abraço. A gente se vê amanhã, no próximo dia de batalhas aqui no Na Balada VGC. Beleza? Até lá, valeu, tchau, tchau. Fui!